Da mesma forma que você fica feliz em ver esse trabalho assim, eu fico feliz em ver eu em algum vídeo. Ah, mas que bom. Eu fico vendo quanto eu tô gordo. É louco. É, eu também, ó. Foi que eu comecei com o negócio de YouTube aí. Só como besteira. É. A gente só como besteira, 2 litros de coca por não, dia. Não, e não tem mais serviço, aquele serviço pesado, né? Agora tem, grave. E ó, eu sou ainda, ó. É. Ó, mas é. Já é uma vida mais. Não que é tranquila, né? Mas. É, comemorado, né? É, horário. Por exemplo, eu ainda parei pra comer hoje. Quando a gente tá na correria que não para. É. Aí eu chamo ele de gordinho nos vídeos. Eu vejo. Estão me defendendo. Aí demora, quando eu tô gordo, eu fico aqui. Lá na construção, né? É. Lá no piso nem vai quebrar, né? Você tá muito gordinho. Também que eu tô fazendo, né? Então o caminhão, quando ele estiver pronto, essa moto vai em cima dele. Aí o caminhão tem documento, tudo. Caramba! É. Vai ficar o caminhão. Que louco! Eu não quero mais. Ah, é, tá. Vai começar do jeito que nós falamos aqui agora, né? Isso, e aí, Carminha, tudo bem? Me chamo Leandro Torneira. Tá.
vou apresentar para vocês o meu projeto. Meu você... projeto. Deixa eu ficar com o jeito que você fala, tá bom? Tá. Só um minutinho, tá? E aí, turminha? Eu sou o Leandro Torneiro. Então, isso aqui é a Brasília Frankstein. Isso aqui saiu de uma pilha de sucata. E vamos lá, o que você pegou do que para montar ela, para chegar aí? Tinha um motor, tinha um cano, tinha um chassi e tinha uma brasília. Já começou aí. Até foi ideia de inscrito, né? Falou, o que você fala caminhonete? Acabei cortando, acabou virando uma caminhonete. Então eu decidi de fazer essa moto aqui, só que com motor a diesel. Aí eu já tinha um motor e já tinha um cano. O que eu comecei a fazer? O chassi. E acabou virando essa lindeza aí. E essa moto aqui é do Leandrinho. O garfo de CG, balança de Honda Bis, roda 14 de Honda Bis. Foi feita essa roda de aro 21 aqui para dar um contraste violento, né? Uma roda bem pequena ali, uma roda enorme aqui. 2000 anos depois. Consegue falar do teu jeito, o que você sente? Um cara que fala que nunca vai conseguir. Por exemplo, não tem estrutura, como é que eu vou fazer um carro? Ele ficou um pouquinho emocionado. Eu imagino como deve ser difícil, né? Porque você vende com a minha forma, né? Você vende com a minha vida. Então, para você chegar e ter hoje um espaço, ter o teu carro montado, os seus projetos, não foi nada fácil. É fácil a novela, certo? Não, fica tranquilo, fica de boa. Olha, então, muito obrigado. Desculpa por ver minha técnica aí, que às vezes acontece, né? E muito obrigado, né, por vocês virem aqui, ser a Leca. Para mim foi um prazer enorme ter vocês aqui. Tá joia? Primeira vez que eu estou com você.
Gostou, ele gostou, ele quer andar mais um pouquinho, tá vendo? Turminha, então é isso aí, terminou, o Ale e a Leca já foram embora, esse aqui é o vídeo meu,
que era só um making off, alguma coisa, mas o vídeo principal é lá no canal dele. Lá vocês vão ver tudo o que aconteceu aqui, a entrevista, tudo o nosso bate-papo, tudo que aconteceu aqui, tá lá no canal dele. 7.008 filmes, tá aqui na descrição do vídeo, é só correr lá e vocês vão ver tudo o que aconteceu aqui, tá bom? Então é isso aí, turma, vocês não esquecem de seguir no Instagram, é @leandrotorneiro, segue eu lá, e quem gostou dá um like aí, se inscreve no canal, e beleza pura, fica todo mundo com Deus aí. Valeu!